Bom dia, bom dia, bom dia, meus amigos. Esse arranjo aqui, vocês estão vendo, foi minha esposa que fez, olha. Casinha para botar os passarinhos vir. Aí fez botar essas queigas aqui para botar comida para eles e água. Foi ela que fez isso aqui. Ó. Show de bola. Tronco de madeira. Olha aí. Nesse tronco de madeira aqui, ó, ficou um arranjo muito top. Coisa linda, coisa linda. Cuida.